Olá a todos, sejam muito bem-vindos ao Sobretudo News. Há rumores que Agnes Nunes está confirmada no BBB 23, segundo o gossip do dia. Segundo o portal Metrópolis, Simária coloca lenha na fogueira e aumenta rumores sobre ida ao BBB 23. Nas listas com possíveis integrantes do camarote do BBB 23, a cantora Simária é sempre uma das mais cotadas. Me diz aqui, vão torcer por ela? Shakira estaria em choque com descoberta sobre Piqué e a nova namorada. TV espanhola afirma que Clara Chia, nova namorada de Piqué, frequentava a casa do jogador antes do divórcio com Shakira. Se você gostou, deixe o like e se inscreva aqui.